<laughs> it's fine, it's fine, it's fine, it's fine. Uh, Good morning! <laughs> hello. Hello, hello, hello. Hello! Happy Saturday, Kevin! Not a real account. Thank you for redeeming. Get laid! Time for a lay. A flower necklace. Orange. Or uh, green? And fine. orange we're gonna say that's orange <laughs> what's happening what's happening here Orange. uh-huh yeah, yeah, yeah. <laughs> <laughs> L orange. Let's see. It's, um, Naranja in Spanish and la Laranja in Portuguese. Ah! The, what, that, the camera is focused on Richarlison behind me. There, right? Uh, it, oh, there it goes. <laughs> I am the spotlight, not you, little egg. Little egg. Good morning. Hello. Hola. Oi. Bienvenidos. Welcome to the stream. It's Saturday. It's already 12:38 p.m. Goodness gracious. Goodness gracious. I have a pancake to eat. We got Pancake. Mm. I'm going to eat it in a way that is not the normal way of eating a pancake because you normally eat pancakes with a knife and fork. I am going to use my hands because I feel like it. Cake of pan. Exactly. This is the, you know, American fluffy pancake thing. Pancake with syrup. Rip it and dip it into syrup? How did you know that's what I was going to do, Kevin? How did you know? Here is my syrup. <laughs> Here's my cup of syrup. <laughs> that's fun. That's really funny. <laughs> I've seen my sister eat pancakes in a car. Oh, that's fair. That's fair. All right. It's time. We're ready. Let me turn off the background music. Which Holy cow. I wondered why it was still on the same song, but then I see that the song is 22 minutes long. That is a long song. Mhm. Hmm. Mm. That's a very long song. goodness gracious alright <gasps> here we are here we go oh i just crack my neck for like two seconds <laughs> alright and put where's my chat there's my chat okay <gasps> we're ready it's only eight minutes into the stream and we're ready we're ready to go we are watching. Ordem Paranormal or Paranormal Order Season 2 O Secreto na Floresta or the Secret in the Forest. That is my alarm. I forgot what that alarm was for for a second, but now I remember. oh da. okay, Dad. There's such a thing. And a starting soon screen. <laughs> Hi, Dad. Hola. <laughs> Hello, Lin. Lin. Hola. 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 Oi. I have my pancake <laughs> and my syrup, and we're, we're going to get started. It is. We are on episode two of season two of Paranormal Order. The sanatorium. They are currently in the sanatorium. Um, they had one fight. Hakeem and his character Chiago could not be here for this one. Um. So currently at the moment, Hakeem got trapped behind some rubble, so that way Selbit doesn't have to try and play him. Mm, Just had lunch, very nice. Depending on where you are in Brazil, it's a couple hour, a couple hours later. I already had, when I first got up, I had a muffin, and then I had a smoothie, because I've been up for a few hours, right? And then um we got some takeout food from my restaurant, and I had some bacon, and now I have my pancake. Lots of breakfast food. All right, they are exploring this sanatorium to try and find some information about what happened in the past. Since the doctor, I keep, i just want to say Doctor Octopus, because <laughs> <laughs> because that's what somebody was saying. Um, one of the players was saying that because it sounded like the actual name. This thing where this doctor like did horrible things to his wife and his daughter, and then they got sent to the sanatorium. But the sanatorium did some bad things too. But it was like back in the early 1900s. Anyways, they're exploring this. They already encountered one blood zombie, and they're in the storage room and are about to encounter two more slightly smaller ones. So that's where we are. Blood zombies in the uh, insane asylum, the sanatorium. Então, vamos lá. Deve volume e tudo deve, em teoria, ser bom. Cruzada para guardar as coisas mais mecânicas e quando você vai entrando nesse corredorzinho, você consegue ver o restante dessa sala e você vê embaixo da mesa duas o que parecem ser inicialmente pessoas, mas elas se viram lentamente para você. Você vê que elas parecem ser zumbis de sangue. mas não são tão bestiais quanto aquilo. Você vê dois also one important thing that they see in the storage room like l s d and stuff and and they found records and this place did some bad things uh to people so unsurprisingly it's connected to the other side so. Hence the blood zombies. And I don't know if these things haven't been blood zombies as long or if they are like from made from children, but since they're like maybe smaller, I don't know, they're not as blood zombie-ish. Camera. sangue, Mas eles parecem mais magros e mais fracos. E eles estão juntinhos irmão. embaixo da mesa. Eles olham para você assim, você vê o, o, o ainda a proporção de um crânio humano. E os dois começam a lentamente se esgueirar por, por fora debaixo da mesa e vêm para cima de você, e você ouvir. E eles vão se levantando Shhh. na frente da mesa. Shhh. Nossa, que lugar. Pra trás, bosta pra trás pra, pra, trás, para trás, pra trás, pra trás, pra trás, pra trás, pra trás. Ok, ok. Shhh. Tranquilo, tranquilo. Eles, já, eles, é, eles eu, te eu, viram eu e eles estão vindo e colado, caminhando assim. Você ouve. Eles estão vindo na direção de vocês. Eu fico um pouco mais na frente para defender. É, tá, pera aí. Todo mundo rola a iniciativa. Okay. Iniciativa. iniciativa? Isso, bom. é destreza. Ah, não, calma aí. Ah, que eu tô deu nada. 25. Falei. Eu, falei, não, Tava... não, bom. De bom, muito bom aqui. Eu falhei, merda. Tá, De melhor pra pior. Ah, muito bom, Liz. Não, o meu é bom. Tá Não, bom. É muito bom. Alguém teve extremo? Bom. Não. Ok. Ah, quem teve muito bom? Só a Liz. Normal agora. Sucesso normal. Normal eu. Normal eu. Tá, César. Fracasso, me digam as destrezas de vocês. Ah, de 55, eu tirei 62. Não, me diz o seu valor de destreza, você fracassou. Ah, 55. Tá. 25. Tá, então. É... Joey. Ok, Liz, você pode ter a primeira ação. Tem, você vê um zumbi vindo por esse corredorzinho. Hum, ok, eu quero atirar na cabeça também, sem, sem o, a rodada de mirar, só atirar. Tá. É, eita! Deu deu extremo na minha arma. Sucesso extremo. Uh, uh. Eu, tô, eu tô com a Glock, é. Ok, não, não foi Glock um, é né? Não, não foi um. Tá, então foi só um sucesso extremo. Okay. Eu tirei Pode 12 o e, e o meu extremo é 16. Pode dar o dano. Uh, 7. Certo. Uh, você acerta com tudo no, no olho de, do bicho que tava vindo no corredor e um pedaço do crânio dele sai e espalha pela janela que estava atrás dele. E ele. ele fica meio tor This is a good background for, for, for eating food. Mm -hmm. Yes, yes. E continua andando na direção de vocês. Oh! César, é você. É. Como que é essa estante? Da, essa, essa estante aqui, ela que ele tá passando. É uma por estante de ele. aço, mas ela tem uma parede de aço que, que tá bloqueando. Tipo, vocês não conseguiam enxergar porque não é uma estante aberta, igual aquelas. Ah, você não entendi. Você né? do outro lado. Tá. É, tá, eu vou pegar minha pistola e vou mirar no rapaz. Tá, você começa a mirar. No elemento. Aonde? Na cabeça? Na cabeça, sim. Ok. Agora é o Joe. Ok. Hora da voadora. Tá, você vai pra cima <laughs> dele. Vou. Quer pode? dizer, eu vou dar uma voadora. Pode levar seu boneco pra cima dele e, e atacar. Yeah, kick okay. It. That's the really unfortunate thing about hand to hand. Then you're on and top of it critico. and it can ah! bite Nossa, you. Nossa, sucesso extremo. Sucesso <laughs> extremo? Pera aí. Sucesso extremo. Ok, pode dar o seu dano. O cara vai virar o, o dano é Tekken 5. É um o dano D3, é D6, né? né? Oh, não. Um. Quer dizer, tirei dois, mas aí dividi por dois, né? Como é extremo, você acertou na cabeça dele. Ah! E você, você, você viu aquele tiro espalhando e você já aproveitou o tiro da para mirar exatamente onde você acertou. Esse... Nifty, hi. Hello. I'm eating a pancake because this is a good background for eating food. Afundou ainda mais o buraco que tava na cabeça dele e ele cambaleia um pouco pro lado assim. E agora que você tá na frente dele, ele cambaleia e ele segura a sua perna e tenta te morder. Que é a vez dele. Ai, que nojeira. Vamos lá. Ai, que nojo! Uh, faz um teste de ou esquiva ou luta. Ok. Uh, Pera aí, eu escolho? Sim. Se você esquivar uh... e tiver o mesmo sucesso que ele, você. Você, você tem sucesso, se for um empate. Se você contra-atacar e tiver um empate, ele vence. Mas se, você, se ele tiver um fracasso e você contra-atacar e ganhar, você dá uma porrada a mais nele. Ok, eu vou fazer de luta então, que eu tenho mais. Ok, você contra-ataca, vai. Ok. Calma, Nossa, eu fracassei é isso, é? muito. Você fracassou? Muito. Você dá o um chute e tira, você vê que oh. ele tenta morder, mas como ele tá muito debilitado, ele morde o ar assim e você consegue voltar à sua pose de luta normal. Oh. O outro zumbi. Oh. Não, não, você continua, você não se mexe, é só vez okay, so, okay, só. Ok. Ok, espera. É Vocês viram isso? Foi demais. O outro zumbi começa ele entra por trás do outro. It's great when like you're like, "Oh, no, I failed at like responding, but it obviously I failed at one it's attack, so like you still are okay, you don't get hit. You're like, "Phew." Oh. "Phew." O outro assim empurra o outro para pro lado e ele vem tentar te morder também pode vir ele... na, na, na hora que você tira o pé você vê o outro vindo por lado assim abaixadinho e tenta te morder do lado mas ele ele fracassa você pode dar um contra-ataque se quiser mas ele erra e você tem a chance de contra-atacar ok eu quero contra-atacar é luta também né sim ok uh, eu quero dar um chute também na cabeça okay. na boca dele ok <laughs> you can see i don't know i don't know specifically what that means oh just quoting joey gotcha gotcha see Fracassou, tira-te tira uhum. 100. Não, eu tirei de 67, tá eu bom, tenho 45. Não, tá. Você. O outro bicho tem que <coughs> te acertar, mas você tira a perna rápido e já volta na sua postura. E quando você voltou na sua postura, você viu a cabeça dele vira na perna da sua barriga e voltando assim, e ele não consegue te acertar. Uh. Agora é o Christopher. Uh, a estante de ferro, eu posso escalar ela? Não, não ela você... vai até o teto. Tá, antes do Christopher agir, eu vou falar pra ele.

this thing making noise that my pancake is in it sounds like the styrofoam, it sounds loud to me but I hope not. i'm trying to not touch anything with my right hand cause that's what touches the mouse ah não dá para falar nada então é, não dá para ter uma conversa assim você pode falar na sua rodada e aí cada rodada dura de 3 a 5 segundos tá então eu falo vai tomar no cu eu brincando eu falo não <laughs> Tá, eu saio correndo, eu pego a caixa que tem comida estragada e eu quero jogar nos bichos. Tá. <laughs> oh, não não. Tá, faz o primeiro teste de força, porque ela é bem that's pesada. Mm, that's gonna smell bad. Nossa, é... o negócio já tava nojento. Hold on. Tirei muito bom. Mm. Audio is a tad bit low, or are you just speaking quietly? Um... It's possible that I was speaking quietly. Um, is this better because I was eating food? <laughs> Can you hear me now? I hope so. I hope so. Yes, okay. Yeah. One second. I want to get something else to put this thing this pancake on. I think that I was um away from the microphone because I was worried about making noise from like eating food. <laughs> you know, cuz I don't eat on stream that often cuz it's not, but I have this food already, you know, we just got it from the restaurant. so tá, você pega a caixa com facilidade porque você é realmente muito forte e agora faz um teste de arremessar. Você falhou. Tá. Eu esquivo. Um Já teste, sei que vai acontecer, um e eu quero esquiva, esquivar. Por favor. Okay. <clears throat> I know what's about to happen and I will dodge. He's uh, like, he's throwing something at this creature that is right next to me. So he might hit me instead. We don't want to do that. We don't want to do that. Você Nessa luta que você chutou a cabeça, voltou, se desviou do, do, da mordida. Você olha pra trás e vê só um monte de comida podre e larva vindo na sua direção. E você de <laughs> repente passa <laughs> por cima de você e <laughs> espalha tudo Mano. na parede. E cai um pouco de larva e comida nos zumbis, assim, mas não, não bateu e não causa nenhum dano neles. Agora Senhor é a eu tentei te ajudar, menino! Agora esses monstros tô... que já eram asquerosos, que eram gosmentos, agora estão cheios de comida podre e larvas ao redor uh. deles, tá uma visão horrível. Que Faz mesmo, um teste cara. de sanidade, todo mundo. Ah, mano. Olha lá, qual que você fez, Christopher, mano? <laughs> Pera, cadê meu dado? Nossa, eu tô suave, eu tô suave. Eu passei. Calma, eu essa, sanidade... é Pera, essa é a sanidade atual. Ah tá. Essa é a sanidade atual. Eu tô 68 e eu tenho sanidade Opa, 68. Passei, Você Passei, essa eu passei. Tirei tá. 13. Tá. Passei, passei. Okay. 18. Ok. Vocês têm uma visão asquerosa, quase bonita assim, mas. Nossa senhora! Tá, vocês estão, estão na adrenalina da luta ainda. Eles acabaram de ver aquela criatura do que, que era bestial, que era um pouco mais bizarra do que essa. Então vocês se seguraram. Agora é o César. Não, desculpa, eu... é a Liz, é a Liz. É, sou, é Liz. sou eu. Desculpa. É, o Joey não tá mais em cima dos zumbis, né? Ele saiu quando ele desviou das caixas. Ah, não, ele tá na frente dos zumbis ainda. Ele tá bem aqui onde tá. Tá, tá mais ou menos nessa formação ainda. O César, hum. o, o Christopher tá aqui onde tava essa caixa. Tá. Então, eu quero guardar a minha Glock no bolso e pegar minha faca de sobrevivência. Tá, é uma rodada fazer isso. Uhum. Ah, uh, pode ir, Joe. Close quarters. But uh, the guns are better, but uh, some of them don't have guns. Haha. <laughs> Everyone needs long range ways of attacking. I'm just I'm just saying. I'm just saying. Okay, yeah. Ah, pera aí, só um negócio. E enquanto eu faço isso eu quero ir me aproximando deles. Okay? Okay. Muito perto, você tá na frente deles, tá os dois assim, um meio que escorado oh, no outro, engabachado. Em é, eu tô logo do seu lado. Né? O que tá mais, o que tá com a postura mais reta assim, tá com a cara toda estourada, o seu pé tá todo cheio de sangue e as larvas, você consegue ver, tem, tem um monte de comida. Everyone needs one flamethrower Hiccup, ok. Exactly, although. A flamethrower could still very easily hurt your friends if they were in close quarters. But if everyone is far back, you know, everyone could just do the flamethrower. And with the stuff from the other side, the flamethrower is great because it won't come back to life once it's burnt. Yeah. Okay. Ok, eu posso pegar minha soqueira e dar um soco na mesma rodada? Não. Ok, uh, eu me esquivo um pouquinho. Não pera, você pode. Brass knuckles, huh? Ok, Joey. Ok. Camera. Ok. All right, Joey. Ok. Ok. Eu see you. Eu see you. Get it, Joey. Vamos go. Pode, depende. Oi. Você pode fazer um teste de destreza e aí você, se você passar, eu deixo você enfiar a mão no bolso, pegar e bater, mas você vai ter penalidade no soco. Mas não era eu depois no. da Liz. Não, agora é o Joe. Ah, ah não, era não, você. Não. Desculpa, era você, Cesar. Ah, tá eu ok. Pulando, mas espere. Yeah, Caesar's like, I've been aiming. Please let me shoot this thing in the head. Tá, é, como é que tá a situação? Tipo, eu Tira tomei, a mãozinha eu tô quando não tiver no combate. Tira é, a mãozinha. Joe. Joe? Aí, Opa, Aí. foi mal. Aí, vai. Como é que tá a situação? Tipo, tá muito furdum, tá muita. Tá ah, é bem abandonado. apertado aquele, aquele corredorzinho ali. Tá que pariu. É. Se eu gritar, eu consigo gritar, por exemplo, eles claro, claro, saírem? Claro. Consegue. Tá, então eu me preparo pra tirar e grito. Joelice, afasta um pouco! Eu tô eu tô do ladinho da estante aqui, então eu não tô bem onde. Okay. você consegue, então. você tava uma What does that mean? Mirando, né? Tava. Então você consegue atirar sem sem ter medo de acertar o Joe. Tá, Yay. então eu vou atirar então. E você tem vantagem. De bala, eu não desvio. <laughs> ah, mano. De bala eu não desvio, César. <laughs> Eu, nossa, eu de extremo, eu tirei 4! Tá, pode yes. dar o seu dano. Yo! Qual que é, meu, é um D10, aí. Ah. Mais um D6. Mais três. Ah, eu dei 5 de dano. E No que tava nossa. machucado já? Nossa! Foi, é, no que tava okay. machucado. Você acerta mais uma vez direto na cabeça e como a cabeça dele já tava meio aberta, vocês, e ela era um pouco menor e mais mole. A cabeça explode e ele cai Pobre. duro pra trás. Uh. Oh, yes. E agora só o yeah. outro que tava apoiado nele assim usa o corpo dele de apoio e começa a se levantar. E fica numa postura mais ereta. César! Muito bom! O outro bicho no chão não tem mais cabeça. Uh. Nossa, okay. esse tiro passou no ouvido do Joe. Uh. Agora é o Joe. Ok. Uh. Eu quero pegar a soqueira do meu bolso e quero me dar uma afastadinha também e para ficar na mesma linha da Liz okay, pra a gente aí. tentar atacar junto talvez depois, sei lá. Pode botar aí. Pode mudar seu boneco. Ok. Will. Will. E aí eu tenho que fazer algum teste para alguma coisa não? Não. Você pegou a sua soqueira e pronto. Ok. okay. Quando você vai para trás, a criatura vem para cima de você, mas como você saiu da frente ela vai direto na Alice que é a primeira que ela olha quando olha pro lado. Oh, nossa! Uba! A criatura, so... ela, ela vem devagarinho assim e se joga com o corpo pra cima de você. Você vê agora, quando ela bota as mãos pra cima de você, que ela tem duas. que as garras dela são bem pontudas e ela tenta enfiar as duas garras em você. É, pode fazer um teste esquivar? ou de esquiva ou de contra-ataque. Não, eu vou esquivar, eu vou esquivar. Eu é maior. Deixa eu só abrir minha ficha. Ah. É. Nice. tá eu passei normal uh, você consegue esquivar das duas ela abraça o ar assim e cai na sua frente não cai mas ela fica com, a, com a inclinada ah. na sua frente assim e ela olha so assim, para você e agora é o Christopher eu I love I love Selbit like besides like making the noises he just the moving he's Like ah, oh, that's so fun. It's so fun. Even like this, when they're like not at a table together, it like adds to it. It's great. I love it. I love it. It's very cool. Okay. normal. Ah. Uh... Perfeito, você. Deixa eu ver se a criatura desvia. Normal? É, Ela. Ok, pode jogar. Ele dá dano, não tem? Pode jogar dano, pode jogar dano. O seu dano uh, é um d 3 mais um d 4 pelo Ele é um grande master, um grande game master. Apparentemente, minha camera thinks que eu estou movendo muito porque ele continua sendo out of focus. É como, like, stop that. E eu estou tipo. Não. Seu tamanho. Ah, tá meio, esqueci de pegar aqui. Oh, meu Deus. Tá, foi um. Três de dano. Você dá três de dano. Você afunda a mão na, na, na cabeça do bicho e tira. Essa mão tá cheia de gosma. E você vê a cabeça do bicho afundada assim. E ele. E agora é. Alice. É, ele tá virado como com a cabeça pra mim? Ele tá com a cabeça virada pra cima e com uma, uma marca de mão, assim, você vê a silhueta dos dedos do Christopher <laughs> em cima do olho dele. Ok, eu vou pegar a faca com tudo e vou dar no, no olho, assim, do bicho. Tá, e pode vou dar o mais forte atacar. que eu puder. Eu dou briga, né? Isso. Tá, peraí. Então, é, faca de sobrevivência aqui, tá. Eu passei normal. Ok. Mm -hmm. Você acerta, pode dar o dano. Tá. É D4 mais DX, então é só o D4 pra é mim. É só o né? D4, é. Tá. Eu sou muito pequena. Uhul, <laughs> tirei dois. Ok. Você enfia a faca por. <laughs> She's like, I'm very small. <laughs> I just love how I caught Silbit in mid movement here. That's amazing. <laughs> no, I was wa the um the like puzzle video thing I was watching at the end of stream yesterday. The don't believe his lies or whatever. Anyways, uh that I wouldn't have known about if someone hadn't told me. When I when I paused that, I swear it was always a ridiculous facial expression. Yeah, dynamic arm angle? Exactly! Exactly! <laughs> dentro da boca dele, tira quando ele abre. E você sente que. Você vê que tá jorrando uma gosma preta assim. Goo noises. My boy is an actor. Oh yeah, he is. Oh yeah, he is. Hmm. I saw, like. Ontem, acho que ele está no. no RPG do. o the, um, the Ordem Cast. O vídeo que vai estar chegando ou algo. Eu falei, oh, isso é cool. Isso é cool. Agora é o César. Mano, eu não sei o que fazer. tá um furdunço enorme ali. Vamos <laughs> é... tá tá, matar um combate corpo a corpo é pesado. Se você não mirar, você vai ter penalidade. Uh, uh. <laughs> goo cute word <laughs> in a world of furries, he is the only human. What a weirdo <laughs> what is that a reference to something or <laughs> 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 Oh, in the RPG, he's in. Oh, okay, okay. See, the only thing I saw was the one post with his character portrait. I see, I see. So it's like anthropomorphic animals, and then he's actually a human. I gotcha, I gotcha. He just didn't want to give his community any chance of him actually being a cat. So he was like, "No, no." Um, Ordem cast. RPG. I don't remember what it's called. I just know that he's going to be in it. I don't know if they've posted it on YouTube or not. It's not like a live thing. It's something that's going to be on YouTube. I'm pretty sure from what I saw. He nearly was a cat <laughs> We were on the verge of greatness. oh <laughs> uh, that's really funny. <laughs> uh, I mean, everyone draws him like. Catboy, anyways, uh, for like S&P stuff, you know, and I, I'm just, I'm not entirely certain. Is that because Royer calls him Catino, or is it from something else? I'm not, I'm not sure. <laughs> yeah, realmente. <laughs> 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 yeah what's the one oh. goodness gracious i think that's the reason okay okay I, I i i thought so but i wasn't sure. royer uh continues to push the cat boy agenda in the first day he had already something with like the pictures that he puts up in like the city and stuff. <laughs> and Selbit, I am not a cat. He had already joked about me meowing on instinct, then there was the caccino <laughs> mm hmm mm hmm I see. <inaudible> He was talking to his cat. Yeah, but you know, every people the people want cat Selbit. I guess Oh, the talking to his cat was months in the server. Oh, was it? Hmm. I don't remember. Eu vi o vídeo do QSMP, mas isso foi um A minha faca na mão. Ok, como é que é a sua faca? Ela é uma faca de sobrevivência. É uma. parecendo uma... meio que uma baioneta assim, tipo, uma faca. que é... não é de cozinha, mas é uma faca que é de tá. cortar bagulhos. Ok. Tem algum detalhe especial nela? Ela é vermelha. Tá. A lâmina dela? <laughs> Tipo faca I de CS assim. Like it like. É uma faca de CS, porque eu jogo, né? Entendi. É, ver... <laughs> é verdade. <laughs> CSGO Knife. Gamer Boys, like, oh, well, I have to have a knife IRL, so. Let's make it be like a CSGO Knife. <laughs> of course. Of course. Uh, Joe, <laughs> é você. <laughs> OK. Ah, uh, beleza. Eu tô com a soqueira na mão, então. Você tá com a soqueira. Ah, well, of course he is, you know. He's He's got a he's, you know. Gamers uh, represent, I guess. Queira na mão, sim. Eu vou tentar dar um uppercut, uppercut nele. Nice. É, quero ver isso. OK. <laughs> é luta, né? De novo. Sim. One of the reasons why he is my favorite. <laughs> He's good. I like him. Oh, come on! Come so on! I You failed. I Okay. When you da a like você you you go. He's like, "Come on!" And then very jovially, "I failed." Very excited. I failed. Yeah. Mas como a Alice tinha acabado de enfiar, a criatura meio que recuou um pouco. Você passa por cima, você vê que até a morder o seu braço na volta e não consegue. Uf. Seu braço fica. Você só sente os respingos dessa, desse sangue negro que tá saindo. Oh. Que e agora saco. é o um zumbi. Eu tô muito sujo. Ele, ele faz, e aí, quando ele faz e desce, você sente que ele tenta enfiar as garras em você. É, Joe. Ok. Eu esquivo? Okay. Okay. <coughs> tá. Okay. Uh. let's see. His cat was meowing, then he told Quackity I meow on instinct. There also was the I bark sometimes. It's a reflex. So for a while there was both Catboy and Dogboy so, Boy in the community. Later there was Royer's Cachinho. I know the deep lore. <laughs> Uh I mean I've seen, you know, compilations of clips of him, you know, m meowing and stuff like that. Even when like um <laughs> I remember uh, after the uh the fight, the Guapaduo fight, you know, because of uh, a lawyer. Uh when Royer called him Gatinio again, he's like, "Adiós, Gatinio and but It's like <coughs> Everyone's like, that's practically a cat sound right there. Come on. <laughs> and Selbit just giggling as he walked away. Oh, it's such a good clip. Both of them, when Royer calls him Selbit instead of Gatinho, and then when Royer calls him Gatinho again, are such good clips that came from the soul. Exactly. Like when he calls him Selbit and so but like pounds his desk and worse like holding back his laughter IRL because he's like <coughs> he's like this fucking guy's pounding his desk oh my god and then you know the oh, the like that noise or whatever cuz he was just he, he called me he called me, did you hear that the funniest thing was that dapper and bad boy halo were just like there <laughs> he's like did you hear that he called me he called me do you, like, oh god. <coughs> Anyways, I watched that clip a lot, so can you tell? <laughs> yes, <but> like, <laughs> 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 <sighs> Anyways, <laughs> good clips, good clips. Some dois. One for cada garra. One um for cada claw? Okay. One, um I falei. And the other, I falei muito. Okay. <laughs> a Joey's wearing a mask because of the smell. It's true, he is. This knowledge is on the last layer of an iceberg. <laughs> it's the cubed celbid iceberg. <laughs> yeah. Joey put it on because of the smell. Mm-hmm. Mm-hmm. All right, I finished my pancake. Let me throw my stuff away. One sec. Voltou. Vou. Eu? Voltou. I return. Bah. There we go. A primeira <laughs> garra erra você, e a segunda ele fia com tudo no, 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 na parte de trás do seu braço quando você subiu o Copper Cut. Ele te dá. Qual braço? Oi? Qual o braço? O que você usou o uppercut, que tava com a soqueira? O direito. Ah, filho, é. Meu braço louco. So, meu braço é o menor, meu melhor braço, meu favorito. Ele te dá Ai! um de dano. Quanto? Ele te dá um de dano. Ele só arranha você assim. Ele tenta enfiar e passa Ai! por trás e dá um arranhão na sua. Eu voltei. That would be like I returned, right? But just I'm returning. Would it, be, it would be voltou, yeah? Or no? Eu acho que ele disse, não, meu melhor armado. Oh, sim, e Joy just throwing the Japanese words. Sim, é muito, é muito bom. Eu voltei. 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 Hum, hum. Tá Na sua. Como é que se chama essa parte aqui? Você que faz crossfit? Tricep. Ah, uh, o. O. O de trás do braço aqui. O tríceps aqui? É isso, pode ser, não sou é tríceps. É, é. Sei lá, aqui, aqui sei lá. <laughs> ok. Agora é o Christopher. <laughs> o, o zumbi ele tá um pouco mais à frente, né? Trapézio? Não, trapézio não é aqui. Enfim, não sei. Trapézio. Ah, trapézio. Não, é o trapézio. Ah, o zumbi ele tá um pouco mais à frente? Não, ele tá exatamente onde tá. Tipo, os tre... Vocês três estão de frente, assim, como se formasse um triângulo com ele. Tá. Mano, eu vou dar um mata-leão no zumbi. Ah. Tá, é uma manobra, você faz um teste de força contra ele. A dele. <laughs> Mr. Chris should just throw a you nincompoop. poop. <laughs> voltou is for the second and third person. Ah, oh. voltou, voltou. Like present tense? I don't know. I haven't learned a lot of like verbs yet. And how it differs from Spanish. <laughs> so. Because. Past tense. Yeah, past tense. Okay, yeah, yeah. Present tense. What is it then? I'm returning. That is then a little bit similar to Spanish conjugation. You came back, he came back. Great, great. Right but like i'm returning like currently okay well yeah uh, okay yeah the i am but j if you're only you if you're not using a, the to be verb and you're only using the return verb what is it okay or, or shigando yeah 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 but just like i return currently i return i'm just curious Estou voltando. Estou chegando. I've heard that. I've heard that one. That's more popular, I think. Not popular. I've just heard it more, I think. Hmm, something like that. Something like. Yeah, it is. Volto. Volto. Oh. o, oh. oh. What's the O? Oh? O oh sound. I wanted to say O. Oh. O. Oh. But it's ooh. It doesn't sound right. Okay, you wouldn't remove like in English where you would say returning or something. That, that is the thing, right? Because like, uh, hmm, verbs like are used differently because I mean, okay, at least like for Spanish, right? When you translate like yo como you can translate it as i eat but you can also translate it as i am eating right uh but you can also say estoy comiendo right like that's the like that form with the a star type of to be verb and then the the like ING form of the verb. I don't know. <coughs> I sneezed, <some clears throat> excuse me. But yeah. Yeah. But, uh, we'll toe toll. We'll toll for like the past. Second, and você ele voltou, estou voltando. Interesting. Anyways, <laughs> I, I s there's always I, I always get distracted by language. That's okay though. <laughs> and now I want to say something about about Duolingo. Duolingo has like a it had like a like a recap of the year, right? Uh of like the most studied languages on Duolingo worldwide. English is number 1. Uh which like makes sense, right? For the first time this year, Portuguese hit the top 10. It's number 10. Most studied languages worldwide, and I'm out here like, hmm, hmm. I wonder. I wonder why Portuguese is m more popular for learning. That's so weird. I I don't know. I wonder if that has anything to do with um, with the QSMP. I don't know. It kind of sounds like it. Yeah, I'm pretty sure QSMP has something to do with it. It's widely popular, right? All over the world. And it literally said that, like, there's like, oh, and this percent of learners are under 30 years old. And I'm like, QSMP definitely has something to do with it. Like, it's so funny. I'm like, it has to be. Like, it has to be. Like, please, all those people that started portuguese this year asked them why they started learning portuguese <laughs> please i'm so curious it's funny anyways <laughs> ah anyways language uh, alright that's uh, one language distraction for the streams <laughs> i need to pay attention to the time Cause Selbit usually goes live at like three p.m. Also, um, I'll tell you guys later when it more about it when it happens. But I'm gonna send you to someone else, and you don't have to stay there. But I want you to at least say hi or something or or follow or whatever because it's somebody that I know. So he's a bigger streamer than I am, but anyways, he's someone I know at IRL. So I'm gonna send you to him. Uh But yeah. Portuguese on Duolingo is only available for English and Spanish speakers. Really? Okay. But yeah. But that's later. We we have time, obviously, before we are ending the stream. <laughs> what has he already done? I forgot. I know we're in the middle of a fight. I forgot specifically. Let me take it back a couple of seconds. Sadly, that's weird. Huh. Hmm, strange. Oh, right. He thought it would he could hurt the thing by like putting in like a hold. But he can't. You're not going to cause damage, you're just to immobilize him. Damn. Damn. No, but now it's over, you Oh, meu Deus, calma. Oh, que tipo sucesso. É Normal. Normal. Você bota o seu, o seu braço ao redor do, do, dele e ele tch, morde o seu braço e você toma um de dano. Há um botão de volta por 5 segundos? is that what that does? i had no idea. no, oh, that goes the next. oh, no, that, this one goes the next episode. is there a return five seconds button? replay? maybe. maybe, oh, maybe that's what that does. i don't know. i just never knew that. <laughs> that's why. <laughs> now, i thought it would change episodes, especially because we're in a playlist. If that says replay, what does that mean? I would think this goes like to the next episode. Or you know, shift plus N. You can press that button, I see it, on your keyboard. Well, this goes back very slowly. Look at this. <laughs> <laughs> Anyways, <laughs> we'll figure it out. We'll figure it out. <laughs> Let's go. Oh, nice face. Oh, he's laughing. Of course, you put your arm around it. It's gonna bite you. Ah. Uh -huh. <laughs> On your keyboard, it goes back 10 seconds. Well, maybe if I do it, shift it slowed it down, it slowed the video down. It slowed the video down when I did it with shift. <laughs> oh no. That's uh, fine. We're learning things. We're learning things every day. Ah, <laughs> uh, well, you know, it's fine. I mean You guys have different keyboards than me. And I and I'm not saying you necessarily have different keys. Although you might. But you also you have just different keyboards because I don't have the way to put in all the things with the um the accents on them. The letters with the accents on them on my keyboard. I just don't have that. There's nowhere for me to do that, so <coughs> excuse me. <coughs> excuse me. <gasps> Are you pressing the left button? on um, the the this one that one the arrows oh as in like the arrow keys on my like the directional keys on my the thing There we go. The arrow keys. <coughs> uh <-huh>. Aha. <laughs> We're discovering new things every day. Aha. <laughs> oh. uh -huh -huh. I see. Yes. Yeah, sorry. <laughs> it's the arrow keys, yeah. <laughs> <laughs> oh, it's fine. It's fine. <laughs> uh. <laughs> it's okay. It's okay. Uh. <laughs> S uh language. Yes. I mean, that's what I call them. The more you know, exactly. That's what I call them. I don't know. It? Directional keys for a more like specific. I don't know. Whatever. Anyways. i dunno how you would indicate that in text other than saying arrow i dunno whatever whatever it's fine it's fine we got it. Okay, what are we doing. <laughs> yeah yeah exactly you're le everyone's learning things i learned that i can push a button on my keyboard and go back 5 seconds in the YouTube video and you're learning what the arrow keys are called. It's everyone's learning today. On accident. Ayo, <laughs> hey. Uh, hello, Pedro in the bathroom. See, I still ha haven't seen that musical, but I think of that song whenever you come into chat. It's so funny. <laughs> uh. É bem musculoso, ele tá mordendo você. E agora é o Alice e você tem vantagem porque o zumbi tá imobilizado. Mete a faca, Alice. I couldn't explain what Kate was because my device bugged entirely. so I was just listening to the confusion helplessly while going through layers of laggy apps. That's so funny. Yeah. You know, the internet makes me know things without context, which is why I've heard the Michael in the Bathroom song. Oh, without knowing what it's from. Uh, yes, we were going through YouTube key shortcuts because I didn't know that I could press the arrow key and go back five seconds. Uh, <laughs> anyways, and the less than and the greater than keys go frame by frame we've discovered this ah it's fine it's good times tá com afundada o outro que teve a cabeça explodida Ok, eu quero tentar fincar a faca e tipo rasgar ela rasgar o bicho tipo, tá você pode por... pode dar um ataque de luta tá eu não preciso usar força para esse ataque não é um ataque Tá, luta então. Uh, eu passei Yep, yep, yep. Uh mm -hmm, mhm. Mm zero on the keypad sets the video back to zero. Well, that makes sense. That's not what we want to do here, but yes. <laughs> It's funny, you typed the period and the comma, and I was like. And then I looked at my keyboard and I was like, oh, that's the same button as the less than and the greater than. Duh. Good times. I watch things on YouTube. I just don't. I don't know. I'm not necessarily interacting with them that much. <laughs> watch too much YouTube. I've encountered these myself a lot. <laughs> Aí Muito bom. Muito bom? Não, desculpa. Extremo? Bom? Não, muito bom. Não, é, é o bom normal. O bom normal, Não. tá. <laughs> bom é regular, normal. bom e extremo. Isso, é o bom, o bom, é o bom. <laughs> Pode dar o dano. É, é um D6, né? Eu forgot how to make the video bar rainbow. This bar? You can make it rainbow? Is that what you mean? Really? If so, that's pretty cool. Nossa, eu tirei seis. Você realmente faz isso que você queria. Quando ele abre morde, você enfia como se fosse o lábio superior dele e rasga pra cima. Você abre a cabeça dele no meio. E ela abre. Você meio que tá abrindo. Como se fosse uma fruta. Você sente que é super macio. E ele abre a cabeça pros dois lados, mas ainda tem o formato da mandíbula dele. Ele tá. Ele tá capengando dois lados da cabeça dele, assim, mordendo o, o braço do Christopher. Caralho, o rapaz não morre! You don't think Vanilla YouTube has that? <laughs> I, don't, I, don't, I don't know, I never heard of it. We could always Google it. <laughs> Stream yesterday, I was Googling random things. It was great. E agora é uh, o César. Tá, eu tô com a minha faca na mão, eu, falo, eu grito, Joey, Joey! Aí eu pego e taco minha faca, tipo, derrapando ela no chão pro Joey, assim, ó, tipo, oh, sabe? Ok! Ok! The art will get way better. I believe it, you know? As things move on, things get better. It's a funky little dude, you know? They're just funky little dudes. Just little, little dudes, you know? Just little dudes. Hey. Joey, faz um. Pode, pode ir, é sua vez. Faz um hey, teste de eu... destreza, ver se você pega ela rapidinho. Ok. Nossa, que inteligente, eu nunca ia ter pensado nisso. Passei, normal. Tá, você você vê a faca chegando e, como você é um acrobata, você puh, dá uma, uma baixadinha nela e a faca voa pra cima e pum, você pega no ar. E você pode dar o ataque. O yeah. ataque daí com a faca. Pode ir. Uh, eu quero tentar acertar o pescoço dele pra cortar fora. Tá. Mas sem danificar o Christopher. Tipo, eu quero arrancar a cabeça dele. Tudo bem. Ok. O que, que eu faço daí? Ataque, ataque. ataque, luta normal? Isso. Ok. Nossa, não pelo erra, pelo amor de pelo Deus. Deus. Pelo amor de Deus. <risos> <risos> Ih, nossa, sucesso extremo! Extremo! Tirei cinco! <laughs> I think you get the rainbow if you type "awesome" while in full screen. Like, like how I am right now. This is the sad version of a horrendous creature from the other side. It's true. It's true. <laughs> kind of sus. nifty little name. It's. Also, m morally okay to make fun of the art in this season. The artist, the one who gets let's go of the team right before the last episode because he really deserved to be okay. Okay, all right. I don't want a video, I just want. My name's rainbow. I tried what Google. Google told me. I don't know which instruction made it happen. Let's see. Oh! Well, it works, but I didn't think that that was what it meant, and that hurts my eyes. Holy cow! I thought it would be like rainbow fully. That was just like vivid. Ow! Excited to get your OSNF graphic novel. Yeah, that's I think that'll be really cool. <gasps> I put the um the initiation novel on my wish list, so uh hopefully I will get it for Christmas. The digital, obviously. Yeah. <laughs> yeah, rainbow, but like that's wild. You forgot to say that it's horrible. Thanks, nifty. <laughs> Sorry, that's so funny. <laughs> I forgot to say that it's horrible. <laughs> okay. <laughs> okay. <laughs> hmm. I hope so. It's very good. The art is incredible. It fixes issues with pacing and character actions in the first season. Yeah, because I had said while I was watching the first season, I was like, after I finish it, I will get the graphic novel and then I'll tell you guys. I'll read it and I'll tell you guys what I thought about it. And then I kept forgetting to get it. And so I put it on my Christmas list. The more you know about YouTube. And even if I don't get it after Christmas, then I'll just buy it myself, you know, because I was planning on buying it anyways, right? <laughs> but yeah, the more you know about YouTube, you could have a really horrible progress bar <laughs> a blinding that hurts my eyes progress bar. Alright, ele roubou muito bem para seu hitting. Back it up 5 seconds with the arrow keys. Let's go! Nossa, sucesso extremo! Extremo! Tirei 5! Caralho, tirei 5! 5-0-0, eu tô muito feliz. Ok, o dano? Qual é o dano da faca? Que Ok, Niti. A faca é um d 4 mais. É. D. D. 3? Ah, não, é extra. Mas extra. Se você for um uma pessoa grande, tá. um corpo 1, você tem mais dano, mas você não tem. Ok, eu sou um noob. O que, que é um D4? Um D4 é o. Good bath. I hope. That was not um... good English. It's fine. It's fine. How do you say good bath? <laughs> In another language. Let's see, Spanish, it's Bano. Bu bueno, bueno, I don't know, it doesn't matter. Doesn't matter. Doesn't matter. Doesn't matter. Doesn't matter. Doesn't matter. We'll just get distracted again. Bom baño <laughs> in Portuguese. There we go. It's fairly similar. So it'd probably be like Buen or Bueno. Bano? Something like that. Yeah. <laughs> <Bon baño. laughs> the d4 is the pyramid. The d4 is the most dangerous dice, but only IRL. Because if one of those is on the floor and you step on it, that is painful. <laughs> it's like a real life Caltrop. You get a bunch of d4s and you throw them on the floor, and then no one wants to step on them. At least with their feet. Not shoes would. Anyways, it doesn't matter. It doesn't matter. D4. Let's go. A piramidezinha. A pyramid. Okay. Okay. Como que eu vejo? <laughs> é o é que, que cair pra cima. cima. Pera aí, eu não tenho. Não, o D4 é o que cai na base. É, o falls cai, cai na base. base. So, so, it's really funny. I was just thinking this about D4. So, like. Yeah, it's the number that lands on the top. And then the other, like Gabi, B Gabi, Baji, whatever. I know. Her. Anyways, Baji and Luis are like, no, it's the one on the base. And the funny thing is, it changes depending on your D4. There are some D4s that have the number on the top of the little pyramid. Exam and then there are some numbers that have on the base, depending on your type of D4. <laughs> so like you just have to but the question here was that I think Luguba wasn't sure if he had a d4 or not I know I have a d4 in here somewhere just, dice bag d4 makes no sense it's a 4 sided die that's what it means d4 like a d20 is a 20 sided die a d12 is a 12 sided die right I have a d six which is the most common die die is the singular of dice d six this is you know the one you see the most often right This is gen con a special gen con die you can't see it, but it says gen con fifteen which means twenty fifteen Will it focus? Probably not. Sort of, anyways. I'm trying to see if I have a D four. Oh, yeah, it's right here. Yeah. <coughs> yep yep it's a four sided die now on mine the number is on top but on some it is on the base so it just depends on how it's labelled but you can see why this little pointy thing Would be annoying to step on. <laughs> I have so many d6s. It's ridiculous. This one is made of wood. And we're not going to start showing my dice. I just. Sorry, I'm getting distracted by my dice now. It's fine. It's totally fine. <sighs> Let's not. <laughs> there we go. But yeah, dice and then one is die it's literally spelled the same way as like to die as in death like die d i e one die right it's spelled the same way and said the same way so it's exciting <laughs> anyways They're talking about D4s. That's. that's Alright, that's why. I forgot why I got distracted. Ah, não, depende do tipo. O meu é o que fica pra cima. Ah, não, é o meu é o que fica é pra cima. O, também. É, o meu é o que fica pra baixo. É eu tenho os dois, eu é, tenho os dois. É o que fica pra baixo. É o que cai... Não, não, é a, é a pirâmidezinha, é esse aqui, ó. É a pirâmide oh, é de base aqui. triangular, lembra okay. da escola, Lubão. Foi, foi um, dois, três, então. É que eu tenho esses dois. É, dois. Então foi um dois três. Deve... É o que tá pra baixo. Vê o que é, caiu então, na tem, base. É um, dois, três. Tem três números. Não, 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 não na base, não. não na base. Tipo, olha os números e aí o que tiver mais embaixo no lado. Ah, ok. Quatro. Quatro de dano. Quatro. Uh, você enfia a faca, o bicho tava com a cabeça aberta. Você aproveita que ele, que ele fixou a mandíbula na no braço do Christopher. Você enfia a faca e tsh, degola ele de uma vez só. O corpo dele cai e a cabeça dele ainda tá presa, mordendo oh. o braço do, do Christopher e o corpo dele. Cai no chão. Christopher, você tem agora uma cabeça morta no seu braço. Eu tento tá. tirar ela só pra sair. Será um tapinha? Ela cai direto no chão. Yo! Melhor cena! Nossa! Desculpa. Mano. Gente, vocês são incríveis! Eu. Faço tá. Assim com a mãozinha. Tira Ai, que dor daí! Já, Já caiu tirou. no chão! Desculpa, não vi. Tô longe. Nani? <laughs> Exatamente. Toca aí! Tá, eu chego, eu, eu vou correndo lá pra perto, assim que acaba todo esse combate aí. Ok. Tá todo mundo bem, tá todo mundo bem? Sim! Pelo amor de Deus! A Ai, gente só tá, tá nojento, assim. né? Ah, Christopher, você claro, olha pro seu braço e tem uma larvinha ainda que tava na cabeça dele, andando. Ai, mano, uma larvinha! Ai, que nojo, que nojo! Ai, Senhor ainda Christopher... Bem que... Ainda bem que eu passei um... Uma atadura nesse, nesse experimento aí, né? Porque senão essa não, larva. Não, não! Uh -huh. Foi no outro braço, foi no outro braço. Ah, tá tudo bem. Puppy! Wow, I paused the celbet with his tongue out. <laughs> Because I wanted to see the dog. The dog? The puppy! Lobinho. Uh. Pai, ah, mano, foi. você tem que começar a parar de e correr na frente achando que você não vai tomar mordida, você toma mordida. Oh, ele tá preocupado. Não tô. Que okay. Oh, he's worried. I'm not. You clearly are, dude. Você precisa entender uma coisa. Eu quero proteger vocês, eu não quero que vocês se machuquem. Então eu prefiro eu ir do que vocês. Joe, você ainda tá com a faca do César na mão. Tá, é. Okay, seu braço okay. tá cheio de sangue. Ok, eu vou lentamente entregar a faca pra ele. Uh, César, eu esterilizaria. Se você quiser, eu tenho álcool gel aqui. É só chamar, ok? <laughs> ah, pode deixar. Eu também tô com o meu álcool gelzinho aqui, Joe. Tá tudo certo. Eu quero. Okay. Eu quero tirar o meu jaleco, limpar minha faca no, no jaleco e entregar aí. Quem quem, quer é limpar faca e coisa? Pode ficar com o jaleco também. Eu não vou mais usar isso aqui, não. Ah, beleza, eu, eu, eu pego o jaleco da Liz, obrigado. Não, eu fico com o jaleco da Liz e pego. <coughs> e limpa a faca brasca, só para contextualizar. <laughs> é, quando, quando eu entrei na sala. A cute creature on the outside, but the inspiration for Nidere. I know, it's so funny. It's so funny. Because, like, it sounds like a joke, but it's not. It's absolutely not a joke. É just hot, so funny. Fala, ah, eu coloquei a máscara. Ok, ok, okay perfeito. Então essa batalha já tá com a máscara, perfeito. Não, é sério, se limpem, se limpem o sangue com esse jaleco aí e bota no lixo, eu tenho mais no carro. Então limpa minha <laughs> faca também, por favor, Joey. Ok, então. Mas só porque você deu um tiro muito legal. Obrigado. Eu pego a faca. <risos> ah, <laughs> o CS também não é só LOL, não, viu? <laughs> eu não sei <laughs> o que é isso. Tá bom. Ok. <laughs> ah! ah! Um menino no, no estúdio, quando eu tava gravando um filme uma vez, falou desse CS, que é, não pode falar a palavra com C nem S, né? Ué? Eu conheço essa brincadeira. Eu fazia com meus amigos no Japão. A gente mas eu sempre perco. <laughs> Vamos aproveitar. Japão, eu <laughs> essa, só vejo as letras estranhas lá. Tá, enquanto eles conversam isso, eu quero entrar nessa, nesse espaço aqui que tá livre. Ok, você Nossa, vê agora os filme. rastros dessas criaturas que estavam é. se arrastando pra chegar até você. E em cima da mesa, agora que acalmou um pouco, você vê várias chaves jogadas. Chaves! É, elas têm número, elas têm alguma identificação? Sim. Uh, tem uma chave que não tem nenhum número e todas as outras chaves têm um número na, no chaveirinho dela, como se fosse um ticketzinho. I've never heard of that either. I'm like, w are you making this up? I'm so confused. Você tem as chave sem número. Ah, what about Nidere? Oh, just that. Lobinho was the inspiration. Wait, which about Nidere? No, you know that. The thing Chris said. That's the, yes, that's the never heard of that. Yes, yes, yes. I get distracted. And I also forget who said what. And then I'm like, oh right. Yeah, the not saying C's or S's. And I'm like, what? Is that a thing actually? I don't know. I don't know. Wait, who said hold on, who's saying I hate the number four? Hold on. <laughs> I'll Are we saying the middle. Being silly, ah, you know. Deus não tem a, a número quatro. eu odeio o número 4. Não sei se vocês sabem disso, mas no Japão a gente não gosta muito do número 4. Ah, é o que, do que, uh, que você está falando? Ah, foi Alice que viu. Yeah, he's being silly. Yeah, yeah. Um, be, been, being will be silly. It's true. Let I me mean, So, I appreciate that you want to. Type the correct thing, but I generally s understand what you mean, right? Yeah, in Japan, they don't like the number four um, because one of the ways to say it also means like death or something like that. I don't remember. It was a while. It's been a long time since I studied Japanese, okay? So. Ichi ni san. She. It's the. She. Ichi ni san. She. Go. Roku. Shichi. Hachi. Kyu. Ju. É muito tempo desde que eu estudhei japonês. De qualquer forma, se você ever vê like, restaurantes que dizem Ichiban, whatever, it literally just means number one. Like, number one. De qualquer forma. Ela falou: <coughs> é, ah, Meus ah. queridos, tem, tem umas chaves aqui. É, a gente tem uma sem número. Hmm, pode ser a número 4. talvez. Eles ainda estão porque... atrás. Você nem sabe se eles estão ouvindo você. Ô, oh, rapaziada, <laughs> eu achei a chave! Não tem a número 4! Ei, não fala esse número em voz alta, senhorita Alice. Desculpa é, é, falar contra você, mas é que eu não o gosto do que número 4. Que você falou, menina! Cristo não amado, é senhor chave. Christopher! Quando eu você grita, falar vocês falar mais uma grito. vez percebem tss, a lâmpada dá uma piscada. Oh, eu entendi, Ai. senhor Christopher. Sua voz é tão ruim que faz as luzes apagarem menino. Acende então, assim, elas, piscam porque tá tudo apagado, Psss. Eu, eu quero um. eu quero pegar, eu quero pegar as chaves e ir até eles. Todas. Menino, eu, é todas. eu vou te dar uma chance para pedir desculpa porque você me deixou triste. Tá. Ah, oh, eu dou um abraço nele. Ah, tá tudo nojento, Sim. tudo sangrado. Desculpas aceita, desculpa aceitas, menino. Desculpas <sighs> aceitas. He didn't apologize, he just hugged him. <laughs> technically he didn't apologize and he's like oh well apology accepted <laughs> that's hmm oh that's funny obrigado essa mesa aqui ela realmente existe e tem ela existe sim só mas <laughs> só tem várias tem várias ferramentas e que são parte da estante também you know what this just made me think of um The uh, how in um. The quarantine. One shot, uh, w one of the Easter eggs was a little uh, Richess and Bobby, that were like in a box or something, and Foolish saw them and was trying to find them, but didn't communicate well enough, so Selbit didn't exactly know what he meant. Uh. Which is too bad, and no, it doesn't matter, because Salvat said that later, and that like, it, it would have been like, um like you you would have found, you would have found like little like just little like action figures, and I was like, I wanted someone to have the little action figures of the Charlison and the and the Bobby. That would have been so cute. It, it doesn't matter, you know, but you know. You know... Uh... It is what it is. <laughs> tá, é, eu queria vir até essa estante da esquerda aqui pro okay. procurar por documentos ou alguma coisa assim. Algum tipo uh, de documento. Você vê que aqui só tem... Realmente é um, é um depósito. Tem águas que provavelmente já estão podres, que, você, que, que, que já tem um cheiro estranho, também meio, meio esverdeadas, garrafas de plástico, muitos remédios que você não reconhece, uh, comidas, mais comidas podres. Algumas tá. roupas empilhadas e dobradas, outras amassadas, jogadas, algumas com manchas de sangue nelas, todas secas. Uniformes de enfermeiras, tá. alguns é. jalecos. Eu vejo isso e falo: Aí, Liz, olha aqui o um tanto de roupa pra não limpar as facas, você gastou a sua. Opa, tem jaleco limpo aí? Me passa um, qualquer um, por favor. Spoiled water. <laughs> Crazy. It sounds weird, but like. It really depends on if something has gotten into it, it. It could be spoiled if it was around. I don't know. You know, it's m contaminated. Maybe is the right word, right? Because it's not like water, quote unquote, goes bad. You know, but it can easily get contaminated so that it is not safe to drink. Um Eu acho que essa origem aqui, é uma origem meio duvidosa, mas se você quiser dar uma olhada no jaleco que tem aqui, eu, ah, eu, vou, eu vou você pegar vai até um ver um um você vê que tem, tem um. Do... Um buy on market gets spoiled, right? Uh, what exactly do you mean? <laughs> você vê, você vê, ah, você pega, só tem um grande jaleco na verdade e nele tem uma etiquetinha de Dr. Verukit. Ah, esse mesmo. O Dr. Eu... Viruga? Você coloca Senhora... e ele fica quase como um sobretudo em você, assim. Ele vai, ele é maior que, que o seu tamanho. Nossa, Gabi, não, Gabi não, tu tá não, com não uma pode, máscara perto mais... de ti? É, não. Ah, ok. Senão o Joe ia te entregar uma. Esse, esse jaleco é de 1950. Então. É, o cheiro. É bom, ele é bem então. fedido. E ele é totalmente poeirado. O cheiro é do... de 1950 mesmo. E esse jaleco tem umas manchinhas de sangue nele, assim. Que parece A que. Tamanho... Foram, mas elas são bem apagadas. Oi. Water bottles? Well. The bottled water only goes bad because of the microplex plastics infecting the water. The the question is I don't think as long as it's closed, yeah. As long as it's like fully closed, like nothing's broken the seal, nothing's gotten inside it, probably should be fine. Unless it's been like a really, really long time and then the plastic can start to deteriorate. In this case, the sanatorium closed in like 1950, right? I saw this on a TikTok, so don't take it as serious information. Well, no, I saw in this case. I don't think there would be plastic water bottles, so the water, I don't know what, what kind of container it would be in, but something could get inside easily probably to contaminate it um so that you don't want to drink it anymore. Uh so that it's no longer potable. Which I just realized that that is a word that's you probably have not heard. Have have you heard this word potable in reference to water? it's um it's spelled like this p o t pot a b l e and it just means like si drinkable like safe to drink like edible is for food right yeah there are some people that when i use that word that are native english speakers that are like what what <laughs> yeah it just means something is safe to drink Oh, see It, that's close in pot pot, pot, pot or something like that. Uh, yeah, because some people, it's not edible is used mo a lot more than potable is. Uh, so sometimes people just don't know that word. But yeah, plastic bottles of water are probably safe to drink as long as they're sealed. If they're really old, it is possible that the plastic will begin to deteriorate, but I don't know how long that actually takes. Because plastic also just unfortunately lasts a long time, like we know because there's a lot of it in garbage dumps. Potable is very commonly used in Brazil, so everybody knows. All that actually makes so much sense. that actually makes so much more sense now because there actually there's not a lot of places in America, the United States where the water isn't safe to drink. Agua potable. Yeah. So that's why a lot of Americans at least don't really know this word. That would make sense. Because the water is usually is Almost always safe to drink everywhere. Sometimes it's like, like if you're in someone's house and they're like, oh, well, you know, I don't really like drinking the city water, but it's still safe to drink. You know what I mean? Like some people are like that. Or like, this water comes from a well, so it tastes different, but it's still safe to drink, you know, but not everybody wants to drink it. Generally. Anyways. Como se alguém tivesse tentado lavar bastante mesmo assim, não conseguiu apagar de tanto sangue que tinha. Oi, fala, meu querido. Menina, tira isso, pelo amor. Ah, não, tá maluco. Vai lindo ficar que com meu coceira, meu. Co vai coçar muito. Eu falou o cara que tá com larva no braço. Mas não tá coçando. <laughs> Para que. Se coçar, eu tiro, se coçar, eu tiro, tá tudo bem. Gente, vamos manter o yeah. foco aí. Eu não sei você, mas eu acabei de matar. A gente acabou de matar dois homens fetos. E Eu tô meio em choque ainda. Vamos continuar dando uma olhada aí. Okay. <laughs> Selbit's face when he said just killed two fetus men. He's just laughing at that term. <gasps> eu tô meio em choque ainda. Vamos continuar dando uma olhada aí. <laughs> ok, é, vamos lá. A gente tem seis chaves. É com os números 1, 2, 3, 5 e 6. É isso mesmo? Uh, todo mundo que teve esses combates agora, quem não tinha experiência paranormal, adiciona 5% na sua perícia de experiência paranormal. De presença paranormal. Uh! Pre calma. Presença é? paranormal? Uh, ah, o... paranormal. exposição paranormal. Exposição paranormal, isso, desculpa. Deixa eu ver... Cinco? Okay. 5? Ok. 5%, quem não tinha. Pronto, pronto. Acho que a Liz já tinha. Sim, ela está vestindo o coelho do Dr. Fruits. Mas eu estou tipo... mm, I don't know if I would want to, but whatever, Liz, whatever you say. Whatever you say. Okay. Uh. At every Brazilian house has water filters. We never drink it from the sink. See, like I said, um most of the time the water from the sink is just fine to drink but a lot of times people are picky about the way it tastes and so they have like a a pitcher that they will like keep in the fridge with which has an an extra filter or they'll get it out of their fridge like the fridge will be connected to the water line and you can just put your cup to the the fridge and it'll pour the water out and that has an extra filter in it you know what i mean stuff like that

Não, eu tenho eu tenho o primeiro socorro. Socorro é para cuidar de lesões graves. Quando você tiver com uma lesão grave. Ah. ah não, então morrendo, eu não quero fazer nada faz porque um... eu não, medicina é muito pouco. Esquece então. Perdão. Ok. Eu só posso usar medicina uma vez por dia, né? Sim. Tá. Ela pensou em mim. <laughs> Vamos então, gente. A gente tem outros cons para olhar 80. pelo que eu vi no corredor. É, ó. Então a gente tem seis chaves. São seis chaves, né, mestre? E uma sem número, é isso? Você tem seis chaves, cinco okay. numeradas e uma sem número. Ok, então a gente tem as chaves de 1 um a 6, menos a 4. Só que a gente tem uma chave sem número, que pode ser a 4. Ou não. E como que a gente vai saber... A chave saber... sem número ela tem um design diferente das outras. Ok. Uh, ela é mais... É... Ela é mais... Ela é toda de ferro e ela não tem etiquetinha. Tá, ou a sala 4 é muito louca ou essa chave não é da sala 4, minha gente. Ei. Essa chave pode abrir o portão para gente chegar no Thiago. Pode ser que sim. Eu é, não gosto gente gosta dessa chave. Vai, a gente só vai saber se a gente continuar. Vamos continuar <laughs> é, indo para salas todas ou vamos, vamos Que foi, Doy? Seguir... Eu só não que gosto dessa aí? chave. Eu só não gosto dessa chave. Eu acho que ela não vai trazer uma coisa boa para nós. Aqui okay? eu tô falando muito sério. Eu não sou supersticioso, mas o número 4 é malvado. I'm being very serious. I'm not superstitious, but the number 4 is evil. Okay, Joey. You keep telling yourself that you're not superstitious at all. Ah, <laughs> oh, good times. Good times. <laughs> I'm not superstitious but I am a little stitious so true it's a mood it's a mood <laughs> uh, <laughs> it is a good joke a good language related joke Joey oi Alma Respira. Eu tô respirando perfeitamente normal, meus pulmões funcionam, só que essa chave Menino, não é boa. Você tá falando que o número 4 não é bom, que é ruim, que não é legal, mas se você contar, estamos em 4. <laughs> meu Deus do céu, meu Deus do céu, meu Deus do céu, meu Deus do céu. Christopher, ok, você vai ter que deixar o grupo, porque Eu a gente um não pode... Eu dou um no Joey. <laughs> calma, calma. A gente tá em cinco, que o Thiago tá no nosso coração agora, tá bom? É Deus também. Ganhamos cada um um ponto de sanidade porque ele é muito. <laughs> Eu quase chorei de felicidade. Obrigado, vamos senhorita Alice. Vamos vamos meter o pé. Mas a chave continua sendo roubada. Vamos, vamos! Vamos aí, vamos aí. Eu okay. tô okay. atrás. Thiago! <laughs> Nós ganhamos uma point of standing, porque lembramos Thiago. Ela <laughs> like Eu amo Joey. E ele diz: Oh, man. Oh, good times. Good times. Faz como sempre, hein? Vocês voltam pro corredor eu e quando vocês pisam para fora do corredor, mais uma vez, zzz, as lâmpadas parecem dar uma leve piscada. O corredor é longo e é uma visão um pouco assombrosa, assim, quando as lâmpadas piscam, vocês veem todo aquele rastro de sangue indo até uma porta fechada no fim do corredor. É. Vocês notaram que a, que a luz está reagindo com a nossa presença? Ou pelo menos parece ser com a nossa presença? Mas é, em 1950 tinha esse negócio de luz que vê gente. Em é, How is it that the man that is part of <laughs> an order of paranormal things? When someone says, you know, it seems like the lights are reacting to our presence. Why does his mind go to a technology as an explanation to be like, well, I don't think that existed in 1950, did it? Bro, we're not talking about technology. We're talking about supernatural entities and interactions man come on man <laughs> the light is blinking because its eyes are sore <laughs> oh imagine the entire building is a creature and the lights every light are its eyes That's a little scary, actually. Never mind. Don't imagine that, because they're already inside. I. Let's not go down that line of thinking, Chris. Probably, yeah. <laughs> I don't. I don't want to think about a sentient building. Mm -hmm. We'll move on. 1950, acredito que não é. é. meu querido, 1950 deve ter sido quando você nasceu. Você que tem que me responder essa pergunta. É que a gente, todos, a gente já tá acostumado com, com eventos paranormais, né? Isso aqui pode só não é. ser uma coisa de elétrica e sim algum tipo de presença fazendo isso também. Yeah, like Monster House. That. That was for like an animated movie. Kind of an intense story, like once you got to like the background of it, like wow, jeez, like like why the house was a monster house, oof, like sad, but also kind of like intense, anyways. But yeah, m maybe like Monster House. I don't know. I'm not old, I'm experienced. I see this. The only quote unquote horror movie I could handle watching when I was a kid. Yeah, no, I I don't watch horror movies or scary movies or anything, even now. I don't do well with it, which is really funny as I sit here watching this like "quote unquote horror RPG. It's different though, it's different, it's different. <laughs> I just don't do scary things. I'm bad. <sighs> the scary things and tense scenes and jump scares and oh, I jump very badly. I jump at mobs in Minecraft. I, I mean, you know, Isso uh, uh. eu já não sei o que é. Uh, vamos seguir? Vamos Sim. mais devagar. Okay. Okay. É, vocês realmente querem seguir com o plano de entrar em todas as portas? Só pra eu me preparar para isso? Sim. Eu não sei. Eu não sei mais. Bom, nessa porta a gente encontrou as chaves amaldiçoadas. Vocês estão parados lentamente enquanto vocês falam isso, né? Ou vocês estão parados? Yeah, tá mandando tá mandando tá mandando devagarzinho Aí eu vou levando vocês pode achar que eu vou levando vocês opa perdão Bom. vocês vão caminhando devagarinho e conversando hum. então Começa teve uma vez <laughs> eu tentei dar um mortal carpado e caí. <laughs> foi muito engraçado gente vocês tinham que estar lá mas foi muito engraçado Shelby so, used Monster House as one of the inspirations for the third season oh oh não <laughs> Well, I'll get there, you know, in like five years whenever I'm done watching the second season. <laughs> it's fine, it's fine. <laughs> That's cool, though. We're getting inf inspiration from so many things his tiny dog, an animated movie. I mean, you gotta take inspiration from somewhere, right? Not everything. Você vai the as referências, eu tenho certeza que... Eu vou. Uma vez que eu chegar lá, sim. bem. bem. Menino, cinco segundos atrás tava falando que vamos morrer por causa do número quatro. Agora tá falando isso, cara, você tá maluco, menino. Eu tô tentando esquecer isso. Eu Quando vocês senhor, chegam senhor, perto dessa... A gente tá perto de oh, uma porta. Vocês oh, estão chegando oh. perto de uma porta e essa... E, e na sua direita... Tem um grande portão de metal e logo ao lado de vocês, agora vocês conseguem ver que tem um, um tipo de painel na parede com, um, com uma portinha de metal fechada. E a porta da esquerda é uma porta de madeira e ela tem uma etiqueta escrita "arquivos". Tá, esse painel ele tem teclas de dígito é alavanca... Ele tá com porta... One of the spin-offs is inspired by Scooby-Doo. Amazing. I love that. It's fantastic. Fantastic. Oh, yeah, the longer it takes, the more time for the Disconjuration subs to release. Exactly my point. Like, when I started watching, I was like, okay, only these two seasons. But then I looked at it and I was like, the second season is really long. And it'll probably take me a long time to watch it. So, probably, hopefully, by the time I get to the next one, the the subtitles will be out <laughs> hopefully <laughs> fingers crossed porta fechada ah, é tá, um painel de metal na parede com com a porta fechada ela tem uma ela tem maçanetinha para você puxar Tá, é... eu vou eu passo na frente e quero puxar para abrir o painel Você Aqui, abre né? esse painel e você vê uma alavanca bem grande é colocada para cima e embaixo um espaço vazio com alguns fios e um formato cilíndrico. we gotta find a thing to put in the space here because we wanna get into the archive room oh, Yippee. horror game trope no. <laughs> never played any but i've watched people play some not because i like the horror game but because i like the people that are playing them and you know rambu and mark plier and jacksepticeye and who i don't know who else have i watched playing horror games i don't know a lot you know Tá, eu consigo perceber com é, meu conhecimento faz seu teste eletrônico. aí, faz um teste de eletrônica. Uhum. Tá. Tecnológico eletrônico de 1950. <laughs> eletrônica, deixa eu ver quanto que eu tenho de eletrônica. Ah, tá. Falei. Você consegue ah, compreender quanto de eletrônica você tem? 40. Tá. Você consegue perceber que tá faltando algum componente nesse painel? Ok, uh, gente, claramente tá faltando alguma coisa aqui, tem uns fios soltos e essa alavanca aqui provavelmente, provavelmente não, quase 100% certeza abre esse portão gigantesco que tá do nosso lado. Então a gente tem que achar algum tipo de fusível, alguma coisa pra gente botar aqui, pra gente abrir essa paradinha. O portão de metal. Alguém talvez esteja cleaning algo no meu bairro. Isso é possível. Muitas vezes os produtos de descobrimento são citrus-scented. É po possível, porque eu era just like, por que eu smell isso? Ele tem mais pra frente uma uh, parte que é só com várias barras de ferro. Mas vocês não conseguem enxergar direito ainda, porque vocês não estão lá. Esse portão ainda não tem nenhuma entrada de fechadura, então. Não. Tá. Tá, essa porta não nossa esquerda tá fechada, né? Sim, é a porta que tá escrito arquivo. Tá, gente, antes de a gente entrar nessa porta, vamos só ali nas barras de ferro desse portão ver o que tem lá, mas vamos nos manter juntos, por favor? Ou seja, okay. vocês, ou, vocês uhum. já querem entrar aqui na porta do arquivo? Não, eu quero que vocês fiquem para trás e eu quero ir eu pra frente só e usar encontrar para ver se eu consigo ver alguma coisa pela, pelas barras. Tá, você vai até então em direção às barras. É, e quando você chega logo em frente do portão, você olha para dentro das barras, você vê uma grande área. Com várias cadeiras e mesas jogadas. E no meio. Essa área tem uma névoa bem forte. E no meio dessa névoa tem uma silhueta magra que pode ser vista perambulando, andando pela névoa. Que tá ainda mais espessa nesse grande salão. O cheiro que vem de dentro dessa sala é bem de carne podre. E perto do portão, do, no chão, tem vários sinais de, arran de arranhões e o chão tá quebrado. Mostrando que. Alguém estava tentando sair, sair, dali desesperadamente. Nas paredes desse grande salão tem vários desenhos e palavras sem sentido e ranhuras, provavelmente feitos pelos pacientes enlouquecidos que estavam ali há muitas décadas atrás. Era como se fosse uma área de onde os pacientes ficavam no tempo livre. Ok, é, eu consigo. E tem essa silhueta andando, perambulando, que você consegue reconhecer como mais uma daquelas criaturas. Ela tá, tá essa silhueta ela, ela parece um zumbi de sangue é ela, ela parece exatamente uma criatura exatamente igual aquelas duas que vocês acabaram de derrotar ela tá caminhando é um ela fé, bem é, magrinha é um e fé. meio desprezível assim é meio triste tá. ela naquele eu quero eu quero voltar andando de costas bem devagarinho pro grupo menina porque o que aconteceu Shhh, ah faz a teste de novo Liz hum, hum. que você viu ela só só ele Liz, só Liz. Hum, eu não passei Aquela cena te deixou triste por pensar que aquilo lá provavelmente era um paciente que ficou preso lá dentro depois do que aconteceu nesse sanatório e ele louco, sozinho, nesse grande salão. Você toma três anos de sanidade. Você se, você se coloca eu na situação tirado. dele e você sente uma tristeza muito forte. Okay. Não piora a situação ter tirado um 98, 98 no dado, né? Não, não muda nada, não muda nada. <laughs> Eu perdi três. 3 pontos de sanidade. Okay, <laughs> three that is very, very sad, like to just not only are they not getting any help, that they're just left alone, oh, I'm sorry, this subtitle, wow, three sanity points for the fetus man, okay, go on go. Ah, oh, man. Vou dar pro homem feto. Liz, senhorita Liz, o que aconteceu? Você parece é... palada. Um, então. É, sabe aqueles, aqueles bichos lá? Aqueles lá? Os, gente... homem, os homens? Os shhh, homens. Shhh, shhh. Fala baixo, fala baixo. Sim. Tem mais um ali. E num ambiente bem desagradável, com muita névoa. Então, quando a gente for ali, a situação vai estar tá bem complicada. Okay. eu recomendo que a gente faça silêncio a partir de agora ok uh, mas vamos. vai dar tudo certo ok a gente tá junto okay. aqui nessa Ok. eu tento é consolar ela os arquivos aqui então primeiro okay. vamos vamos dar uma olhada nos arquivos ok é... uh, bom pessoal ah, de qualquer comer. maneira de qualquer maneira a gente tem a vantagem sobre aquela criatura ali vocês querem acabar com ela talvez um de nós atraia o outro se posiciona para dar um tiro certeiro na grade? É, se a gente atrair é, ela pra grade, a gente pode ter a vantagem de poder, né? Fazer alguma coisa com ah, assim vez. ela morda a gente. A névoa naquele lugar ali tá muito forte. A gente pode ter presença de outras criaturas além do zumbi de sangue. Eu acho muito perigoso fazer isso. Ok. Deixamos ela lá por enquanto, então? Por enquanto, sim. Ok. Eu, Eu acho. concordo. Eu concordo. Ok. Se a gente vai vasculhar esse lugar inteiro mesmo. Eu, pelo menos, acho que é melhor a gente matar as criaturas que a gente encontrar antes, pra gente não atrair criaturas demais pra cima da gente. De uma vez só. Ok. Tá. Beleza. É, podemos caminhar até o arquivo? Acho sim. Uhum. Tá, tá eu, eu, eu prefiro ir na frente. Tá. Você tá na Pô, frente tô, dessa rapaz. porta de madeira escrito com uma etiqueta em arquivos. É, eu quero testar as chaves pra ver se alguma abre. Uh, você, qual, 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 qual você vai testando? Ah, eu vou, vou por ordem, eu vou testar a 1, a 2, a 3, tá, você, a 5, a 6... Você coloca a 1, não vai, a 2 não vai, a 3 não vai, a 5 não vai, e a 6 também não vai. Ah, oh, não, um... não, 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 eu não gosto disso. Senhorita Liz, por favor, toma cuidado. OK. A chave, a chave sem etiqueta, ela eu vou tentar ela também. Você enfia, a porta tá destrancada. I think that makes that makes so much sense if the keys are numbered I would imagine they would go to numbered doors or numbered locks and the archive room is like big and important so that it's a different lock i think makes a lot of sense Tá, eu... a porta tá destrancada só, mas continua fechada, né? Sim, você sentiu algo destrancando. Vem atrás de mim, rapaziada, e fica em posição. Oh, oh! <laughs> é que o, o, o Joey caiu, calma aí, deixa eu mover ele. <laughs> menino, menino, sai daí! Ei, acorda! Eu tropecei, eu tropecei. <laughs> Quando você grita, você vai, vocês ouvem, a, a, vocês ouvem zzz, e as, lanternas, as lâmpadas piscam de novo. Oh. Faz um teste escutar, todo mundo, por favor. Eu falhei muito. Peraí. Falhei. Puta, eu fui normal. Peraí, eu escutar. Nossa, falhei. Tá, todo mundo falhou? Eu Não, fui normal. Cesar. Tá, todo mundo muda menos o César, por favor. Oh. Ok. Oh my God. Whenever he says that, I'm just like. Everybody mute, except this person. I'm always like. Oh. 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 <laughs> Look out. Hmm. César. Opa. Você escuta, vindo de dentro da, da, dos arquivos, mais ou menos na parte da direita, uma batida. Como se algo tivesse batido na parede. Tá, ah, beleza. Opa! That was quick. Calma aí, calma aí. O Joey voltou. Aí, pronto, todo mundo. Ok, eu tô aqui. É... Só uma pergunta, rapidinho. A Liz não tem que perder 3 de Sanidade? Ela, Ela perdeu já. Com o eu perdi. Não, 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 escrever. Ah, Adicionado. sim. Você pode escrever. Você pode marcar que o outro tipo ah, de zumbi é, de sangue não é o mesmo tipo de zumbi de sangue. É um outro tipo de é um zumbi ah, de sangue humanoide. Já, já botou mais três. Seis de, de sanidade para de sangue, então. Pera não, aí, é outro tipo de zumbi. zumbi. São criaturas diferentes. Tá. O zumbi de sangue humanoide, né? Isso. É Pronto. Tá. Alterei, perfeito. Eu já botado seis para o zumbi, então. Oi. Tá. É, é gente. Calma, o menino machucou o joelho, machucou eu o joelho aqui. Tô, eu tô… Eu ai! Isso. Tá tudo bem, tá tudo bem, eu tô tô conseguindo conectar. Ah, pronto, pronto, levantou, levantou ele. Oh, burro. <laughs> Gente, vocês não ouviram isso? Okay. Okay. O quê? O quê? O que? barulho, aí dentro? Ok, eu sabia, o número 4. Calma, ah, calma, pera ali, de, de novo pera. não. De novo não, de novo não. Eu... Eu dou um passinho pra trás. Eu confio no César. A porta destrancou? Sim. Sim. Ah, tá. Achei que não. É... Tem alguma tem coisa aí dentro. Eu, eu, eu ouvi uma, um barulho dentro aí. Um, Parecia alguém batendo na parede na <laughs> direita. César, fala mais baixo. Chega aqui pertinho. Toda vez que, o, que, que alguém grita, as luzes piscam. E eu tô começando a achar isso muito perigoso. Ok, se é, tem barulho aí dentro, o, o que você que acha que é? Que tipo de barulho? Porque ninguém aqui ouviu, só você. Eu não, eu, é, parecia um. Eu ouvi um soco. Eu achei que vocês também tinham ouvido, porque foi meio alto até um soco de uma parede. Um, parecia que um, alguém socou uma, uma coisa na direita aí. Hum, não Pessoal, era a porta destrancando, não? Não, era definitiva, definitivamente alguma coisa dentro, eu acho. Filho, você tem certeza do que você tá falando? Eu tenho. Eu acho que ele tá meio maluco. Todo cuidado é pouco, é melhor a gente tomar cuidado. Se a gente for abrir isso daí, toma cuidado. É melhor se dar, deixar alguém ágil, sei lá, abrir a porta e já se afastar. Ah, você quer que eu coloque o Joey pra se ferrar de novo? Não, não, não tô o, meu, falando... o meu aprendiz o fica ali. Foi. Não tô Bem quietinho. Que Mas eu tô falando que a gente tem que redobrar o cuidado, porque eu ouvi uma parada acontecer aí dentro aí. Pô, Menina, já, pe... já reparou toda ah, vez tá. que você chama ele de aprendiz, ele fica todo felizinho, ó. <laughs> Não, eu nunca reparei é. isso. Por que, Sérgio? Tentei... Não sei, menino, você é meu maluquinho. Eu gosto de você, mas você é meu doidinho. Ah, você também. Obrigada. Gente, foca na situação, caralho. A gente tem que abrir o bagulho aí, ó. Ah, tá. Okay. filho, você ouviu um soco na na onde? Eu não sei dizer. Pode ter sido um soco numa estante, um soco numa parede. Eu ouvi um. Seguinte. O oh, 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 menina, você sabe se a porta abre para fora ou para dentro? Para dentro. Não, eu só destranquei. Não, é pra dentro. Você sabe que é pra dentro. Não tem como tá, puxar pra okay. fora porque a parede entra. Seguinte. Eu vou abrindo com calma. Se eu ver alguma coisa, eu fecho. Crazy? Eu sempre fui crazy once. Ele me colocou em uma Rubber. Muito forte, seguro. Mm -hmm. Eu não sei problema. se é uma boa ideia. Apesar, apesar de eu não gostar da ideia, eu acho que a ideia do César é, é, é ideal. O Joey é o mais rápido da gente. Ok, eu fico muito confiante quando ela diz isso e eu me meto na frente ali para abrir a porta. Tá, okay. eu, eu, eu quero ficar atrás. Joey, não não é... abre normal. Eu Só acho que. Cu... Só uma Pode curiosidade, falar? eu não pareço, mas eu tenho bastante agilidade, acho que por causa da quantidade de jogo videogame que eu joguei. Okay. Eu sou meio um. desengonçado, mas eu consigo me virar em algumas situações também, só para okay. deixar claro. Enquanto a gente tá aqui, eu, eu viro para trás para ver se eu vejo alguma coisa no, no ali. Você vê yeah. uma silhueta de essa. Gamer, gamer boy, It's agile. Of course, somebody's gonna also turn around to look in the room. Uf, uf. Silhueta desprezível que a Liz viu antes e dá um, uma uma de sanidade. Que beleza! Você tinha que estar olhando pro lado, né? Antes da gente entrar na sala. Eu falei. Você toma. quatro de sanidade. Você fica muito triste. He. Well, he's the second highest sanity in the group. That's something. E pensa com se. E se fosse seu filho ali? E se seu filho tiver... What if it was your son in there? What if your child had gone crazy? Oh ow That hurts. That hurts me. I don't have any children. What? Ow. Oh, oh. oh. trauma, exactly, it's trauma. Okay, it's okay buddy. It's okay It's okay, little guy It's okay, rich It's my only child, I guess I don't know tivesse enlouquecido e fosse tratado por um com essas terapias insanas e deprimentes e come on go. The fuck off. Caete. <laughs> oh my gosh. Uh, you say caete. In Spanish. Just say shut up. I don't know what it is in Portuguese, but. <laughs> enlouquecedoras e fosse abandonado dentro de um sanatório e tivesse que passar fome até morrer. É horrível. É triste. Y el fue Filo Cabelludo Filo da Puta. Cala boca. Oh, I knew that. Cala boca puta. Royer has that fucking sound... soundboard thing. Cala boca puta. Oh my gosh. Cabelludo <yo> Filo <-mail> da Puta. Exatamente. É o one, Damn. Filho, uh, eu. Uh, eu uh. vou até ele. Se afasta. Por favor. O que foi? Não, por favor, só escuta o pai. Se afasta um pouco. Oxi. Tá? Ah, eu vou me afastar. Eu venho até a porta. Menino, você não vai fazer isso, eu vou. Sai daqui. Ah, senhor Christopher. Deixa que eu faço. Não, não tem problema, não tem. Eu seguro Alguém já perdeu cinco. mais de cinco de sanidade? Eu. Eu perdi tá. rico, Perfeito. Não, pera, eu perdi seis, eu perdi seis. Ok. Ok, eu me afasto um pouquinho e mas ainda assim eu fico pronto para a batalha eu também não, do lado não do Eu concordo com essa situação. Eu acho que eu, por mais que eu não gosto de colocar pessoas na frente, eu acho que o Joe que é mais ágil e deveria fazer isso, pai. Eu entendo a sua preocupação, mas não, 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 eu vou abrir essa porta. Christopher. Nenhum filho merece ver o pai passar por isso. E nenhum eu pai merece ver seu seu filho passando por isso e nem nenhum de vocês eu gosto de vocês eu sou mais velho aqui eu, eu me sinto responsável por vocês no, i was literally about to say and then he's about to say that like they're all young a lot younger than him and he sees them all kind of his kids and then he's about to say it oh my gosh ah. Pra mim, vocês são meus filhos também. Você já eu tá não machucado. Eu não me eu importo, f... não tem problema, eu sou forte. Tantos anos aí, fazendo um monte... Yeah, don't make me sad, RPG. ...de coisa, você acha que eu não consigo segurar? Ah, senhorita Liz, César Kuhn. Pode deixar, eu cuido dele. Eu fico aqui do lado. Ok. Confie em mim, por favor. Ah, eu, eu confio no Joey. Eu Don't mind me, I'm just thinking about that fanfic scene they wrote. Glad you trust Joey. Caesar. <laughs> I know the look. Fico com a arma na mão aqui atrás. Eu também. Eu vou abrir. Três. Dois. Um. Eu abro. Com tudo? Com tudo. Você abre com tudo. E quando você vê, você vê um monte de caixa e papel e estantes para todo lado. E não tem nada além disso. Puta ah. merda, César. Você fez todo esse suspense pra nada, porra. Não tem nada aí. Tem várias, tem várias estantes e armários de metal, assim. Uh, alguns derrubados, um monte de folha para tudo que é lado. Mas não tem nenhuma criatura. Eu entro para ver se eu acho alguma coisa. Eu quero entrar logo em seguida, me encostando pelas paredes para olhar tudo. Ok, o lugar tá bem apertado com esses armários, vocês conseguem entrar. Okay. Uh, e o que vocês estão procurando? Ah, eu fico aqui fora, tá? Eu não gosto desse lugar aí, não. É o número 4 que abriu, a chave 4 que abriu esse lugar. Eu confio em vocês para procurarem já que tá livre de perigo. Gente, é ah. o seguinte: a gente veio aqui para saber do paradeiro da mãe e da filha, do, do, do doutor lá, do senhor. Eu ainda tenho ah. aquele bilhete que a gente pegou na sala lá atrás falando da Luciene. Tem. Que perdi as chaves. Posso ver ele de novo? Pode. É, a chave ah, dos arquivos de... ah, agora fica junto com as outras no depósito. Tá, ok, ok, obrigada. Okay. Um... Bom, aí, a gente eu tem vou os nomes vocês delas, com a, né? Com as cartas que vocês encontraram, aí vocês podem deixar no cantinho da mesa. Ah, obrigada. Aí não vou deletar mais. É, eu entrei também, eu queria procurar algum documento sobre o Dr. Verhut. Tá. Uh, a maioria dos documentos tem menções ao Dr. Verhulst, uh, porque ele era o médico diretor desse local. Yeah. Ah. Eu... Eu vou procurar alguma informação sobre a mãe e a filha do tá, Dr. É, é a Alicia e a Camila. Algum? A, a, você tem a ficha delas aqui? Você tem histórico delas tá, aqui? Mas como você tá procurando? Você não... Yes, we love documents. Huzzah, documents! give us plot information sometimes. I'm still just remembering oh, I'm still just remembering in in quarantine when they found the one like notes of that the doctors were writing that the workers or whoever was writing to each other, and one of them was in French and it was like right after <laughs> Lucy had died. E todo mundo fica Oh. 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 <laughs> oh. Você uh sabe o nome delas, por exemplo? Que -huh. informações você está procurando no meio das fichas? Gente, como é que é o nome da mulher da filha? Do cara lá, do doutor? Procura a esposa, a Camila. Vocês estão falando muito alto aí dentro, cuidado. Desculpa. É Camilo o quê mesmo? Montes, eu acho? Era o sobrenome do marido, pelo menos. Não, não, não o marido que morreu agora. A mulher do outro lá de trás de do muito velho. Uh, Ruga. Hum, a gente não tem essa informação. Tem? Eu não me lembro disso. A gente sabe da história dele que ele fez o que fez com a mulher e com a filha. A única coisa que eu sei sobre ele é que o, sobre... é que o nome dele era Virgulino. O doutor Virgulino. Ah, eu quero procurar... Dr. Veracity, yeah, exactly. Ah, é, calma aí, deixa eu só ver a carta aqui. Eu quero procurar alguns um, uns históricos, alguns documentos do dia 23 e 24 de julho de 1950. Ah, uh, tá, dá uma hora de encontrar. Ou usar bibliotecas. Ah, é verdade, não preferir. vai ter Alice. Prefiro a encontrar, prefiro encontrar. Tá. Nossa, é extrema, eu tirei 9. Tá, você encontra algumas, alguns documentos sobre terapia de choque, sobre redirecionar a eletricidade, mas são coisas meio complexas você não entende. Uh, e você encontra também uma ficha sobre um paciente. Calma aí. Nossa! Você Quanta essa ficha poeira aqui. aqui. O que você encontrou aí, César? É. muita poeira! Peraí, que eu peguei a folha gente. de cabeça para baixo aqui. Nossa! Cobre, é... cobre o nariz quando espirra, meu querido. Gente, gente, gente. Vem aqui, vem aqui, eu achei um, uma espécie de bilhete. Tem eu bem pouca ler. coisa nessa data, essa é uma das que você encontrou. Tá, eu, eu dei uma olhada na, no, nas datas de que estavam nos documentos passados do histórico aí das, dos experimentos do Dr. Verruga e eu achei esse bilhete aqui, perto dos documentos, que são muito poucos, por sinal, e tá escrito assim: aviso o paciente 71, cuidado. O paciente 71 apresenta cada vez mais comportamento bestial, rosnando e arranhando as enfermeiras. Os testes não parecem estar surtindo efeito positivo. Ele continua arranhando a própria barriga, afirmando em meio a gritos que sua pele está coçando por dentro. Se esse ritmo de progresso continuar, teremos mais uma. Uma vez que limpar o intestino de um paciente no chão, já que em breve ter seu estômago rasgado por suas próprias unhas. PS, manter as fichas dos pacientes na porta das celas para a organização. A enfermeira Luciene sempre troca o formulário sem querer. Porra, mas a Luciene. Porta das Era celas? Eles mantêm os pacientes enfermeira. presos? Mas. Hum, talvez essas chaves que a gente encontrou sejam todas das celas. E as é fichas dos pacientes estão nas portas. Ok. Vocês Essa acharam que. Outro Tuesday. Acharam alguma Nossa coisa sobre a Luciene? Eu, eu percebi que ela era uma péssima enfermeira, isso sim. Porque pensa comigo. Quando aconteceu o caso do. do Vergolino? Perruga, Derrug -de. Não, não, não. Do o doutor virgulino. que. Ah, do doutor Desculpa. Desculpa, doutor. Tá. Foi 18, 1918. Uh -huh. Por aí. Aqui nós estamos falando de 1950. Isso. Então talvez a filha do Virgulino possa ser a enfermeira. Ah. Hum. E se a gente procurar mais alguma coisa aqui nas celas sobre as enfermeiras ou sobre quem estava é... aqui? Doutor Virgulino. Virgulino era o sobrenome dele. Geralmente os doutores são chamados pelo sobrenome. Podemos procurar alguma coisa por aqui? Aqui. Okay. Tá, é. É, aí a gente, eu guardo o bilhete e aí a gente, todos acredito, vão procurar coisas sobre a enfermeira. Tá. Sobre as, é... as, as enfermeiras que trabalhavam aí. César, eu posso ver o, os, a, os negócios de terapia, de choque, tudo que você encontrou? Sim, tudo que eu achei sobre. É bem pouca da, informação tá, tá. dessa data especificamente. Tá. É, com meu conhecimento de, de ciência, medicina e etc, eu consigo entender como que era feito esse procedimento? Como ele acontecia pelos arquivos que a gente tem? Dá um teste. É um teste de psicologia. Psicologia? Se, hum. se você não tiver, é 1%. Deixa eu ver. Não tenho aí? Ah, não tem como. É, não, falhei. Você lê várias informações sobre o que você consegue entender é que eles faziam sessões de choque é, combinado com pacientes em, em estados de drogas é, alucinógenas. Uh -huh. Really horrible things. That's all. They were doing really horrible things to their patients. É, vamos, vamos procurar documentos sobre as enfermeiras, especificamente essa enfermeira Luciene. OK, pode ser. Uh, uh, todo mundo vai procurar sabe, é de... Tá, pode tá, pode dar tá um, um encontrar ou usar pessoal. Eu tô ouvindo vocês aí dentro. Vocês não acham que talvez essa doutora Luciana esteja fazendo isso de propósito, mudando os formulários e errando as chaves? Será que ela tava trabalhando para alguma coisa mais obscura? Exoterrorista talvez? Eu não sei, parece muito Ou ela era uma enfermeira muito ruim, diga-se de passagem, ou ela tava fazendo isso de propósito para confundir a galera? Vamos procurar um pouco mais sobre ela e aí a gente chega em alguma conclusão, eu acho. É okay. usar bibliotecas pra procurar as coisas? É, usar bibliotecas ou encontrar escondido? Encontrar eu trás. coloquei... Encont... Eu tenho 25 de encontrar, okay. eu tirei 24. Tá, você Nossa. tem um sucesso padrão. Tá, eu vou usar encontrar então eu também. Eu tive porque... um sucesso bom, hein? Tirei 26. Okay. No encontrar é 80? Eu tive extremo no encontrar. Tá. Uh, você encontra vários arquivos eh, envolvendo a... a... Enfermeira Luciene e a maioria deles são cartões de chegada e saída é, do funcionário e você também encontra um currículo dela que mostra que ela não era nada apta a esse trabalho. Ela trabalhava de enfermeira, de, de faxineira antes, em, uh, na biblioteca pública e ela parece que foi recrutada, ela foi contratada sem nenhum conhecimento médico. Hum. É como se ela, não não, ela realmente de não, não devia ser uma enfermeira. Ela não tem nenhum estudo pra ser uma enfermeira. Não tem nenhum <laughs> tipo de histórico familiar, parentesco, alguma coisa assim? Da Gabriel? Luciene? É. Biblioteca? Não. Ela parece ser só alguém que foi contratada por ser muito barata. Tá, e ela foi a, a Luiz que achou, né? Sim. Isso. Você Gente. encontrou assim, anotações que mostravam que ela realmente não era apta a ser uma enfermeira. E como você tirou o extremo, você vê que não só ela, como a maioria das enfermeiras, você encontra um catálogo de, de vários eh, perfis de enfermeiras diferentes, e todas elas pareciam que não eram aptas a ser enfermeiras, nenhuma delas tinha nenhum histórico de médico. The sanitorium was very terrible for very many reasons. Not just the experiments. Okay. É, gente, nenhuma dessas enfermeiras devia estar trabalhando aqui. A Lucilene, ela trabalhava de faxineira na biblioteca pública antes de ser enfermeira. Huh. Nada disso faz sentido, não. Quando... Ou eles não tinham Cê dinheiro. Você tem data de nascimento, alguma coisa assim, nome completo? Ah, você encontra nome. Luciene Costa e ela nasceu em 1923. Huh. Ela trabalhava muito jovem aqui. É tudo que eu consigo ver sobre os documentos dela. Ela era jovem, ela tinha sido faxineira na biblioteca pública e ela não tinha nenhuma experiência assim como nenhuma das outras enfermeiras ou esse lugar não tinha dinheiro ou esse lugar não queria Probably both. Or they just wanted to like hoard money. Uh, who knows? Maybe they're getting money from like the... Con the government, I don't know. Oops. It's okay, it's okay, it's okay. These things happen. They put a lot of work into this, so a little mistake is fine. Completamente legal. O que é muito provável, já que a gente encontrou LSD e droga pra causar epilepsia. Concordo. O que quer que tenha sido feito aqui provavelmente transformou essas pessoas em zumbis de sangue que a gente tá encontrando. É, isso definitivamente. Esse lugar aqui, ele tá bem propício a ter feito coisas bem não éticas, né? Então. E a Lucilene não parece ser o terrorista, ela não parecia que ela fazia essas coisas propositalmente, considerando que ela nem tinha nenhum conhecimento em medicina. Ela nem sabia o que ela tava fazendo. Tá, eu vou. Gente, eu vou rapidinho. Ver se o Thiago tá bem. Alguém quer ir comigo? Ah, a gente vai pausar, a gente vai fazer uma pausa já já. A gente vai fazer uma pausa. Ah, <laughs> só tá. que o que quero, né? não, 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 não. Antes não. da pausa, eu posso dar. Pausa. Eu queria dar um soco, né, no, nesse. Nesse ele tá fechado, né? Um armário aqui. Uhum. Metal. Eu quero dar um soco nele. Dá um teste de força. Um soquinho assim, um, um, só um soquinho ah, assim, tá. ó. Pá. Ok. Você dá um soco e ele faz um som metálico. Pá. Assim. E quando você faz uhum. isso, que que sss, isso, as lâmpadas brilham mais forte do que antes. E aí elas voltam. Eita! <laughs> Todo mundo faz o teste de escutar de novo. Oh. Lá vamos nós. Eita, eu passei, normal. Tá? Cadê tá minha me escutar, meu Deus Eu falei. É. Tá, mas quando ah, vocês escutam, é bem, bem alto. Grave. Quando você dá um soco, você ouve um outro soco, um outro soco, não, um outra batida, pum, do outro lado da parede. E aí, junto com as luzes piscando. Oh, Beleza, agora vocês ouviram? Sim, foi muito legal, faz de novo. Não, legal, não. Não tem por que fazer de novo, menino. Talvez Estou seja abaixo, Ah, shh. ei, shh. talvez seja código Morse. Isso foi é estúpido, esquece que eu falei. <laughs> Mas eu não... a gente sabe que tem alguma coisa na sala do lado. Eu não tô entendendo por que as luzes às vezes apagam e às vezes elas acendem mais forte. Claramente é um mau contato. Mr. Wall, we didn't get that. Could you say it again slower? <risos> <risos> hmm. Vocês ouvem de é novo mais um né? Pum! mais forte, e as luzes piscam forte de novo oh! nessa parede. A Ela parede até dá uma calma, tremida calma, um calma, cai um pelo pouco de poeira. De Pela amor… Eu entro na sala de novo. Tá, calma, menino, você… Filho, você bateu nesse negócio aqui. Que eu tá tenho um tapinha assim, um soquinho. Tá, ele tem alguma alça que dá pra puxar? Uh, o armário? É. é, são várias gavetas de metal assim, um armário de arquivos. Todas estão trancadas. Se... Não, estão trancadas, estão fechadas. Estão fechadas. As batidas estão vindo tá. do outro lado da parede. Calma! D dá pra destrancar com chave? O quê? Ar o armário? Não, eles estão só fechados, não tá trancados. eles, eles não estão tá trancados, eles, são, ele tão trancado, eles ah, só estão fechados. Ah, é tão... achei que você tinha dado um soco que tá trancado. O oh, velho tá ficando gaga, hein? Ah, você ah. deu soco? Por que então, burro? Ah, eu, eu tinha certeza que eu tinha ouvido alguma coisa aqui. Tá, mas eu acho que veio do outro lado da parede. Vocês ouvem Ai. mais uma vez uma forte batida, mas ela tá mais longe na sala. E as luzes piscam de novo. Mais longe? Joe, tô... Você Ei. reconhece que a batida tá vindo da porta. A porta... Pum, ela oh. dá uma batida pra... pra... E a porta, oh. você ouve agora que a porta é de metal. Você tá mais perto, você consegue ver o ângulo, a porta é de metal. Oh, Pessoal, seja lá o que, que tá fazendo esse barulho, tá muito perto da próxima porta aqui no corredor. Tá, tá, vamos lá ver, vamos lá ver. Calma, calma. Gente, eu, eu, eu acho que não procuramos o suficiente aqui. Depois a gente volta, vamos ver esse barulho eu vou, antes que Eu vou correndo, eu vou correndo, mestre. Eu vou correndo lá pra outra não. porta. Você vai correndo? Menino! Eu vou correndo, eu vou correndo. Mas eu não entro. Quando eu entre, você, chega, correndo, não você começa a morrer em direção dada. a essa porta. A porta, <laughs> ela escancara para fora e você oh. vem saindo, pisando para fora da sala. Oh, não, Uma sim. criatura. Oh, não, não, não. Bizarra. Ela tem um formato. A parte de cima é só uma grande massa com dois braços e cheio de bolhas. Ela tem duas pernas humanas completamente apodrecidas. E a única coisa reconhecível de que era um ser humano nessa massa cinzenta é que só tem essas duas pernas, esses dois braços. Pela região das coxas, tem um monte de bolhas que começam a surgir e chega no nível do quadril. E aí elas já viram essa, toda essa massa que começa a se mesclar e formar esses braços, e esses dois braços eles estão fechados no peito e abrindo uma grande um grande buraco que forma uma grande boca assim, no, peito, no peito inteiro, do que talvez um dia já foi humano, e esse buraco tem um monte de dente formando em todo o peitoral dele assim. e em vários lugares aleatórios vocês veem tss, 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 vários raiozinhos e coisas elétricas surgindo dessa criatura que tá, tá cheia de bolha, muito é perturbadora, vocês encontram isso daqui. E ela vem correndo Ih. pra cima de você. Oh! Oh, de oh, oh, oh! Puta que pariu, velho! Que bicho horrendo! Corre daí, mano! E agora ah. a gente pausa Não, pra ir no banheiro, tomar uma água, e quando voltar a gente vê o que acontece. Filadão! Da... <laughs> ok.

<laughs> Ooh. Ooh It's a good timing actually since it's about three. Alright, let me check. I'm pretty sure he's streaming da, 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 da. Have you guys ever heard of MCC? Is this the first energy monster? Is it maybe. Cause what we've seen so far, including last season, was Blood Zombies, and, uh, I don't know what her, her with the hair was exactly. I don't know what she was specifically. Uh, hold on, hold on, I thought he was going to be live, let me check. A friend. Uh, oh, yep. Have you guys heard of MCC? Minecraft Championship? There he is. There he is. Yes, no, maybe. We're ending? Yeah. Yeah. Yeah, we are. We are. It was good timing. It was good timing. Um,. Uh, it's almost 3 p.m. here, which honestly, Selbit will probably be going live soon. But, um, Minecraft Championship, MCC. I don't know if you've ever heard of it. Um, it's just an event put together by people, and it's you know they do games and stuff in Minecraft competition, right? There's teams of four people. You know, some bigger names that you might have heard of are in it and everything. Um. But the person that I know that we're going to raid right now, his name is Michael McChill. Um, he is uh, obviously a much bigger streamer than I am, but he lives here in Indiana where I do, and I've met him and and we've become friends. You know, it just happens, right? Um, so I figured it would be fun to raid into him since the event's starting in just a couple minutes. Um, and you know, Selbit was going to go live somewhat soon anyways. So I would have ended soon either way. But like I said, it'd be fun. you don't have to like stay for forever, but it'd be nice if you could hang out there with him for a little bit or something, you know. He's a nice guy. But like I said, he's from the same place that I'm from, this state, which not a lot of people are from Indiana, so it's really cool. As long as assuming I can, sometimes people sometimes people have their settings set so that you can't raid now um it should be let me check my schedule again i don't know if i'll be able to stream during the week because it's christmas time and my work is very busy um i may i might stream tomorrow but I I'm not planning on that being an autumn stream. I don't know what I would do, but I might stream tomorrow. I would like to stream tomorrow. I don't know what I'm doing. Um, but we should be back next Saturday. I might have to start a little bit earlier than I did today because I have D and D later in the day. So you know. But I'll stream tomorrow and maybe during the week. And then next Saturday, we'll be back with more Ordem. I will try to start a lot earlier next Saturday so that we'll have plenty of time since I have to finish earlier. But for today, we're going to raid Michael McChill. He's a good dude. And we're in. An camera. Camera. Hello? You, you might not have heard of him. Now, um, we're not going to make any comments right now about creators associated with what I'm about to mention, but he was, at one point, he was added to the Dream, dream SMP. Michael McChill was. We're not making any comments about any creators cuz we're not making comments about that but you that's how i heard about him at first and then i met him when he came to a convention here in indiana um and then we became friends which is cool anyways but michael is really a really good dude he's friends with tubbo you know you guys know who tubbo is um anyways i will see you guys later um I have no idea who's on his team for MCC today. But hopefully it'll be fun. So, thank you guys so much for hanging out with me today and I will see you guys later. Tomorrow hopefully and next week for sure. Okay? Bye. Bye. Bye bye. Oh All right, go have fun. Bye. Oh God, I'm late. I'm late. I'm late. And we stop streaming, and we stop recording.